Ela sou pra vir pra lá pra cá. Então, esse é o comecinho da aula pra fazer o step, tá? Vai estar dividido no meio. Certo? Roda. Vai, vai. Quietinho. Troca lá, roda. Prende a barriga. Balança. Só pra ter seu joelhinho assim, ó. Só isso. Falar do esporão? Vou falar depois, tá? Virou. Vai e volta. Solta. Já começou, acabou de começar. Nesse minutinho. Isso, aí. Aí, testa. Vai, vai. Isso, existem duas formas de você fazer o alongamento. O estático e o movimentado. Os dois são bons e tem que fazer. Segurou. Aí, vem. Olha pra baixo, vem pra cima. Frente da barriga. Isso. Orelha. Ui, olha aí os estadinhos. Maravilhoso. E rodou pra trás. Rodou pra frente. Vai. Vai, vai, vai. Vai, sobe, sobe, desce. Sobe, desce, sobe, desce. Cinco. Aê, segurou, rodou. Ai, meu peito tá doendo. Tira, sopra. Deixa o meio, roda pra frente. Aê, e solta. Só dá uma balançada ainda. Respira pela nariz, solta pela boca. Prende essa barriga. Parou, alongou lá. Respira, dá uma esticadinha aqui. Puxa a ponta do pé. Aê, subiu, ficou. Segura lá. Aê, puxou, segura a ponta do pé. Vamos treinar, é outra aula assim, aula ao vivo. Subiu, respirou. Assoprou. Respirou. Assoprou. Mais uma vez, respira. Assopra. E respira. E assopra. Balança o quadril, vai. Só aumentar um pouco mais aqui que eu vou perder. Balança, balança. Isso, aí, maravilhoso. Solta lá, só dá um balancinho. Deixa só começar pra música. Vamos pra coreografia. Boa noite, Jerry. Vira ali, Toledo. É isso, eu vou lá em cima. Vem pra entrar lá no Friburgo, Rio de Janeiro. Parabéns, Cláudia Barbosa. Que legal. Boa noite, Sheila. Pezinho atrás. Aí a força tá doendo agora de ontem. Eu vou falar depois de Simone Silva, onde vai comprar o chefe, tá? Vai ser na nossa loja mesmo. Aê, segurou. Respira pelo nariz. Assopra pela boca. Mais. Isso. Solta. Vamos pra coreografia. Machando. Respira, respira, assopra, assopra. Vai. Lembrando, sobe direita, sobe esquerda. Desce direita, desce esquerda. E sempre mantendo o joelho sempre pressionado. E aí você assopra, respira. Assopra. Aí a gente está fazendo um pré-aquecimento. Não, já é o aquecimento. Isso aí, vai. Mentira, já é a aula do step, tá? Pré-aquecimento já foi, aquecimento já foi. E agora é o movimento. Mais oito. Troca de lado, sobe, sobe, estira. Aguarda, Silvânia. É que por causa da situação mundial, tá difícil de achar. Troca de novo, sobra, sobra.
sobra. Lembrando que o step trabalha essa parte e essa parte de trás, a parte da frente e a parte de trás. Troca de lado. Então é força temporal, quadríceps, interno da coxa, panturrilha e a canelita. Troca de novo e a sobra. E além de trabalhar o cérebro também, né? Vai. Sobra. Hoje eu vou fazer uma coreografia assim aqui. Tá? Segurou. Respira. A sobra. Respira. Beijo do cinema. Ah, provavelmente vai acontecer. Baixando. Vamos colocar um braço. É só isso, ó. Ainda fazendo o primeiro movimento, tá? Só isso. Vem. Aí, vai. Tira, tira, sobra, sobra. Vai lá. Não, essa aula não é gravada, não. Tô aqui agora. Troca e mantém o braço igual. Tira, sobra, tira. Manda beijo, Célia, Vidriano, beijo, Tita, Matheus, o quê? Matheus, Nedeide, Célia e Dilma, Contagem, Minas Gerais. Que delícia. Vai, vai. Tira e tira. Só mais um pouco, vem. Vai. Ó. É da linha do peito. Aí vocês estão trabalhando essa parte, tá? Não é só pra ficar bonitinho. Relaxou. Respira. Assopra. Respira. Assopra. E respira. E assopra. E respira. Solta. Vamos fazer o passo 2. Desce a barriga. É, tá tudo aqui atrás de mim. Para de loucura. Para com isso, hein? Ó, vocês já fizeram, tá? Aí troca de lado. Vai lá. Um, dois, três, quatro. São dois, dois. Dois, dois. E troca de lado, olha lá. Sobra, sobe, inspira, inspira. Olha o braço. Troca de lado. Puxa. Quando vem pra frente. Vai. Só mais um pouquinho, vem. Troca de lado, vem. Sobra, sobe, estira. Sobra, sobe, estira. Deixa de ser nojenta. Saliente. Mais um pouco. E joga. Um, dois, três, quatro. Certo? Segura na matinha e vamos. Primeiro e segundo, tá? Respira e assopra. Respira e assopra. Ai, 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 vamos lá. E um. Vem, vem. Sopra, sopra, inspira. Esse número lindo, 700, adoro o número 7. Vai. Trocou e... Vai. De novo. Olá, Ana Costa, boa noite. Leonice. Olha lá, solta. Só isso. Trocou de lado, vem, solta. Eu errei, é pé na frente. Repete o movimento, solta. E o braço é o contrário, só é aqui. Troca de lado, puxa. Vem. Boa noite! Olá, Lia Bill! Vem lá, tira e tira, sopra, sopra! Aí, vai lá! Vem de novo! Troca de lado e vem com! Isso! Não para não! De novo!
puxar. Ó, puxa. Bom, vamos repetir esse movimento mais uma vez. Só. Aê. Trocou? Muito bom. E vamos voltar pro primeiro. Vem agora comigo. No finalzinho da aula eu mostro tudo que eles querem, tá? Respira. Deixa o jeitinho, tá? Pode fazer a ginástica. Vai. Faz exercício que vai tudo melhorar. Muita coisa vai melhorar. Tá? Segundo passo, joga. Foi. Repitamos. Vai. O exercício aeróbico troca de lado. Ajuda a fazer a renovação do oxigênio do sangue. Vamos pro lado esquerdo, Brasil. Obrigado, Carolina Oliveira. Valeu, amiga. Oh, que bom. Ei, você. Aê, vai. Troca de lado. Isso. Aí nós vamos aprender o terceiro passo, que vai ser jogar o joelho pra frente. Tá? Troca. Vai. Dói o braço, hein? Olha como vai ser o próximo. Tá? Só dá pra mim fazer. Que é o terceiro passo. Vai empurrar. Tá? Ó. Pode vir, já vem direto. Vai. Obrigado, Rosa Rodrigues. Vai, de novo. Boa noite, Santa Maria. Boa noite, Sueli. Troca de lado. Faz exercício, Sueli. Você vai ver como vai mudar com um monte de coisa, amiga. Vai lá, puxou. Chega. Vai. Repete o passo. 1, 2. Já tô ali, cara. Troca o lado. Vem lá. Beijo, filha. Carolina. Beleza, bem. Força. Obrigado, Carolina. Pode entrar, Lívia. Mantém. Solta a sua piscina. Isso, vem. Ui, volta pro primeiro agora, direita. Direita, esquerda, vai. Troca de lado, vem comigo. Pra tirar a inflamação, tem que usar uma carne moída congelada no formato da ativação. E usar por 5 minutos. Vai. Fazendo tração de 10 minutos. Com descanso de 3 minutos. Tá? Aí vai embora. Prepara com isso. 3 vezes ao dia. Para já! Ele puxa a cabeça dela. Vai. Troca. Olha a suadeira. Vai.
Sobra, respira, a sobra, respira, vem a sobra, respira, segura, vai e volta. Ai, mais um pouco. Passou. Segurou. Vai, vai. Vai lá. Deixa pra mexer com a cabeça, hein? Vou fazer devagar. Tá? Respira pelo nariz. Solta pela boca. Muito bem. Devagar. Sobe. Um, dois, três, quatro. Dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito. Solteio. E voltou, trocou. Um, dois, três, quatro. E cinco, sete, oito. E um, três, quatro. E seis, sete. Aí, mais uma vez só. Assopra, respira. Olá, Lourdes. Vem. Vai. Segurou. Voltou. O outro lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, e vem pra lá. Só segurou. Vamos treinar marchando. Lembrando que quando mesmo sem step dá jeito, mas é ruim mesmo. O legal é fazer com step. Eu na Carolina, não deixo. É o step, é o step. Integral. Integral. Baixando, baixando, respira. Hoje eu vou fazer agachamento, alguém perguntou aí. Vai! Um, dois. Só pra pegar. Um, dois. Um, dois. Passou. Mais uma vez. E assopra, sobe, estira. Sobra, sobe, estira. Vem, vem comigo. Segura, vai e volta. Vem, assopra, assopra. Só mais uma vez, pra acabar. Aí. É isso aí, Lídia. Seja bem-vinda ao vivo. Maravilha, boa noite, Lídia. Obrigado. Parou. Vamos fazer o primeiro, que é o vai e vem. O segundo, vai e vem diagonal. O terceiro, o joelho. E o quarto, a voltinha. Vai, agora, vem. Vai. Emagrece bem sim, viu? Além de emagrecer bem, trabalha a musculatura do joelho. Vai, sopra, sopra. Vai. Segurou, segurou, ficou. Dá pra fazer sim, Adelma. Trocou, se eu fiz, você também faz. Com absoluta certeza. Troca de lado. Um beijo, Matheus. Deixa eu ver. É isso aí, Matheus. Obrigado por estar aqui, querido. Vai. Puxou o joelho em cima. Um, dois, três, quatro. Aponta só a esquerda. Cadê, gente? Bom, depois da aula. Eu espero a joinha de vocês. Vai, assopra, sobe, inspira, assopra. Vai lá. Só mais um pouco, vem. Obrigado, Gabriele. Aí. Agora, joga o joelho. Um, um. Passou. Segurou. Vai e volta. Vem comigo. Assoprou. Assoprou. E vamos tudo para a perna esquerda. Fui. Isso. Estira. Vai. Estira. Vai, vai. Vai, vai. Troca de lado comigo agora. Um, um.
tem o braço. Isso aqui é como se você estivesse fazendo uma caminhada um pouco mais intensa. Uma caminhada na velocidade da música. E aí você? Aí, respira, sopra, sopra. Sopra de lado, vem. Uma noite eu fiz já. De novo, repete isso. Menina, uma noite também pra você. Seja bem-vinda, Sandra Maria. Isso, obrigado pelo seu joinha, Sandra. Sobe o joelho esquerda, sobra. Joinha esquerda, também eu vou fazer pra você. Vai. Vamos dar volta? Vem na esquerda. Segurou. Vai. Vai. Passou. Segurou. Mais uma vez, vai. Bom, vai. Isso. Vai. Segurou, segurou, segurou. Respira. Solta pela boca. Muito bem, respira. Pelo nariz. Solta pela boca. Último passo. Vem. Vem. O último, tá? Vai. Só isso. Solta. Só mais um pouco. Vai. Um. Prende essa barriga. Vai, vai, de novo, aí, segurou, macho. Boa noite, é isso aí, Rogerão. Ai, família, saúde, alívio, coisa boa. Quanta gente realmente fazendo exercício na real, batendo, inspira, inspira, sopra, inspira, inspira, sopra. Vamos lá. Peraí. Como é a parte final, a gente bota pra quebrar, tá? Peraí, vai. Minutinho, deixa eu ver. Espera. Eu adoro essa música. Vamos acelerar? Sem dó, tá? Duas séries pra lá, duas séries pra cá, tá? Só com quebra, certinho o bíceps. Agora eu tô na corrida. Inspira, inspira, solta, solta, inspira, inspira. Assopra, solta, inspira, inspira, solta, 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 solta. Só com o outro lado, vem. Beijo, Maria e Ivani. Obrigado. Sobra, sobe. Mantenha a postura. Agora essa hora. Aí, vem. Pro quadrado. Tira, sopra. Tira, sopra. Mais uma vez. Pode fazer a hora que você quiser, Neida. Isso aí. 24/7.
Isso.
vocês. Obrigado, Lauritice Rocha. Aí, muito